Drone inimigo no ar. Isso aqui é morte. Eles me marcaram. Ei, tô colocando uma mina aqui. Fiquem atentos. Os alvos podem ter enchido o lugar das duas minas. Drone inimigo. Cuidado. Drone inimigo no ar. Os hostis estão barulhentos. Me viram. Vou colocar a mina para os nossos amigos sicários. Alvo abatido. Estou sob um fogo pesado. Merda. Homem ferido.